Os jogos desta época, os quatro jogos, Paite vai para ali afora, vou tentar finta sobre João Passos, não passa por João Passos. Ou vai na Barcusa, e já está no banco de suplentes de Sérgio Conceição. Boa tarde. Sim, o Costa só teve uma intervenção, uma boa defesa, foi agora na segunda parte. De resto, tem sido muito, muito chamado, mas em termos de passos. E aí a Assintola na recuperação não desistiu daquele lance, passa por um dos opositores, mas depois consegue João Passos fazer um ponto que poderia ser importante. Weigl de novo, Darwin para cima de João Passos, consegue a recuperação. E a carta que passa, está mal que se tem por aí a desbala. O Arouca faz o cruzamento para Navarro, atira a corda, João Passos ainda está vivo. No ataque o Arouca, bola metida para João Basso, cruzamento tirado pelo central para o segundo posto e para o golo marca o Arouca, cruzamento com conta, peso e medido. Aproveito a equipa do Futebol Clube do Porto. Bola na área, o cabeceamento e o segundo golo do Arouca. É Basso, o melhor marcador desta equipa, a conseguir marcar mais uma vez. Aproveitar esta... Tal Alex, bater Basso e golo! Golo da equipa de Arouca. Gabriel Verón corta para dentro, tira-lhe a bola João Passo. Pérez no paral nesta construção, porque ele baixa no terreno e nenhum dos dois o acompanha ou fica mais próximo dele. Obviamente não estava satisfeito, como é óbvio, tentou puxar pelos jogadores, tentou levantar para a área e o cabeceamento na Madeira, empate 1 entre Marítimo e Sporting. Avança o jogador arouquense e faz o empate do jogo. Aí está João Basso, central.
a faturar. Protege ali, coisa linda, não faz isso, senhor. Agora domina com o Peco, o outro bem chegado. Ainda Gil Dias vai descaradamente para o ataque e perde a bola para Cavalo Smith. João Mário, primeira para o Pizzi, pousar a bola. Foi interceptada, ainda João Mário guarda a bola, a primeira, a segunda. Vem o apoio ainda de Rafa, rodou pelo corredor central quando esperava. Aramchuk, Soltano Valentino, vai tirar o cruzamento, é para a zona de Aramchuk, corte de João, passo para o cruzamento. O médio mais defensivo está já praticamente numa linha da frente. É ele que aparece, por exemplo, para esta. Empurra de cabeça ainda o Mateus e vai ser canto para o Estoril.